Pessoal das GSX 750F aí. Gente, muitas motos parece ter barulho em motor, campana de embreagem, válvula. Gente, não é nada disso. Vocês estão vendo esses parafusinhos dos coletores aí? É eles que costumam soltar aí por causa de trepidação, calor. Uma dica, sempre verifiquem se o coletor aqui ou os coletores, cada um deles está bem firme, tá? Quando tua moto começar a fazer barulho, parecer de válvula aí, ou parecer de campana de embreagem, é bem semelhante, tá? Geralmente não é nada disso, tá? Uma moto que ela é bem robusta, ela demora muito para acontecer uma coisa dessas, tá? Vocês sempre verifiquem aqui, ó, ou até mesmo quando vão comprar uma moto, que ela tá com esses tipos de sintoma de barulho, parecendo de válvula. Quando o coletor aflocha aqui, o vácuo que sai de cada cilindro é idêntico ao barulho de um motor batendo ou de válvula, tá? Ou até mesmo de campana de embreagem. Então o vácuo expulsado pelo cilindro, ele bate aqui no coletor floxo e dá um barulho de realmente de batida mesmo, de como a compressão ali dentro é altíssima, né? O barulho é como se fosse de motor batendo ou válvula, né? Então fiquem de olho sempre nos coletores aí, se tá bem apertadinho. Os parafusos que vêm de origem aí, eles são de ferro, tá? Quando aflochar e aflochar de novo, que eles começaram a segurar mais, a recomendação é colocar de aço, tá? Eu tinha um aqui que ele sempre flochava. Era um de um canto aqui, tá? E aí eu coloquei um só num lado. Eu comprei de aço e coloquei. Pronto, nunca mais soltou. Tá, gente? É uma dica aí. Ficar de olho nisso aí. Que esses barulhinhos aí, é só pegar uma chave Allen e apertar os parafusos aí dos coletores aí, não tem nada a ver. Não tem problema em motor, geralmente não tem problema em válvula, não tem problema em nada, tá? É o barulho do vácuo que dá contra o coletor solto. Valeu, gente!